Eu vou começar meu podcast de hoje, que eu quero falar sobre a crise econômica que se anuncia nos Estados Unidos com essa cena da minha quebrada. Aquilo é um cão de rua. E aquilo é ração que as pessoas colocam para ele todo dia. E também colocam água. Nas periferias, as pessoas são solidárias até com os animais. Não é onde estão as pessoas mais ricas da minha cidade, vocês podem ter certeza. Mas são boa gente. São boa gente. E por que que eu escolhi isso? Deixa eu contar o meu dia para vocês entenderem. Essa plataforma acabou de me notificar que meus canais estão paralisados. Porque eu não enviei para eles o número de PIN que eles deveriam ter me enviado há 4 meses atrás. Certo? Então eles não me enviaram o número. E por eu não ter reenviado esse número, que eles nunca me reenviaram, todos os meus canais foram cancelados. Todas as minhas assinaturas, aliás. E aí, bom, fica ruim, né? Porque eu tenho $240 para receber. Não é muito para quem tem dinheiro, mas para mim faria diferença. E agora não vou mais. Mas deixa eu conferir se eu não coloquei a minha gelatina no lugar errado e daqui a pouco a gente... Pronto, deu certo. Eu realmente tinha colocado a minha gelatina no freezer. E como eu tô indo para minha mãe, quando eu chegasse ela ia estar congelada. Explicar. Tô indo levar... Certo, um queijo. Minha mãe pediu, bom, meio queijo, né? É o que dá. E eu gosto de me dar luxo de vez em quando. Nesse caso, deixa eu mostrar para vocês o luxo que eu estou me dando. Peraí. É um chocolate. Eu não gosto tanto assim de chocolate, eu também nem posso comprar muito. Mas... eu resolvi comprar esse para dar para minha sobrinha. Mas vamos ao caso. A ideia de hoje é... tá, foi um dia muito frustrante, muito frustrante. Esse negócio do YouTube me quebrou as pernas. Porque eu contava com esse dinheiro. Mas... e aí me sugeriram criar um apoia-se. Eu não entendia como a coisa funcionava e criei um apoia-se muito merda, sabe? Um apoia-se muito merda. Que vai ser um fracasso, porque tem um layout horroroso. Enfim. Ruim, mas sempre pode piorar, claro, né? Isso aqui é a vida. Hoje eu vou pelo trilho. Tem dias que... né? Mas... eu falei... não, hoje eu não tenho nem cara pra gravar uma live. Que ninguém merece, né? Alguém azedo falando. Mas eu falei, gente... eu tenho uma solução. Eu gravo agora... e aí... eu posto mais tarde. E se eu postar como ao vivo, as pessoas podem comentar e eu posso comentar o comentário deles. Sem que a minha frustração desagrade os outros. E com a possibilidade de todos participarem, né? É, juntando a imagem que eu tô produzindo com as falas que as pessoas... farão ao assistir, é como se a gente tivesse o dobro de tempo. E aí eu posso fazer um vídeo de, por exemplo, 45 minutos, render como se ele durasse 1 hora e meia. É uma boa ideia. Aí eu vou aproveitar os momentos que eu tenho antes de entrar em colapso, né? E vou gravar. Dona mãe fez pão de queijo.
ela me chamou para comer. Aí eu tô indo, aproveitei e tô levando um meio pedaço de queijo que ela pediu também. Mas eu não vou falar sobre isso. Quer dizer, não diretamente, porque até que sim. Hoje, conforme prometido, a gente vai falar sobre a crise econômica terrível que se anuncia para os Estados Unidos. E algumas pessoas no nosso canal do Telegram perguntaram: Leider, a crise vai vir? Eu falei: vai ser pesada e duríssima. Quais os efeitos para o povo americano e para o povo brasileiro? Esse é um bom assunto. A gente tem uma ideia pálida na crise de 1929. A crise de 1929 permite que a gente tenha uma ideia do que está para acontecer nos Estados Unidos, no Brasil e no mundo. No Brasil, bom, houve mudanças tectônicas capitaneadas por Getúlio Vargas. E eu acredito que agora, na figura do presidente Lula, a gente tem outro homem capaz de promover mudanças tectônicas. Agora ele não promove. Porque, cara, olha a conjuntura. Lira, sabe, Pacheco, o Judiciário, Globo, a quantidade de mentecaptos que foram eleitos. A conjuntura é extremamente... O Roberto Campos Neto, que é o pior de todos, né? Conjuntura extremamente desfavorável, e mesmo nessa conjuntura horrorosa, ele vem conseguindo fazer verdadeiros milagres. Recebe críticas da direita, normal, né, da extrema direita, que é o que ela sabe fazer, e até da esquerda, da extrema esquerda, tanto da extrema esquerda quanto da esquerda namastê, esquerda cirandeira, né, esquerda solzinho. Não se espera muita coisa desse povo, não, de verdade. O identitarismo, honestamente, o identitarismo é uma manobra liberal para escamotear a verdadeira luta, que é a luta de classes, certo? Ela divide, ela segrega, ela separa, para que os liberais conquistem. E aí... tem gente que acredita que democratas, trabalhistas ingleses são de esquerda. Esquerda morreu nesse país. Está morrendo na Europa quase toda. Está sendo substituída pelo identitarismo okeísta namastê, né? Que não pode falar de socialismo, que não pode falar de luta de classes, que não pode falar daquilo que realmente importa, que é a superação da pobreza, da miséria, da exploração do homem pelo homem. Tem que ficar nessa, de letrinha, de eu contra o mundo. Na verdade, se você for analisar, existe muito pouca diferença entre esses namastês, né? Eu não me recuso a chamar esse povo de esquerda. E os skinheads, você sabe qual que eu lembro dos skinheads? Eu contra meu irmão, eu e meu irmão contra nosso pai, eu, meu irmão e nosso pai contra nossa família, eu e nossa família contra nosso clã, eu e nosso clã contra nossa tribo, eu e nossa tribo contra o nosso povo, eu e nosso povo contra nossa nação, eu e nossa nação contra o mundo. É isso. Não tem muita diferença na prática entre esses namastezinhos, esses wokeístas e os skinheads. A embalagem é diferente. Ela é bonita, ela é cor de rosa, ela é brilhante. Mas o conteúdo é isso. O conteúdo é isso. É a esquerda que a direita sempre sonhou. Eu me recuso a fazer esse papel. Hoje aconteceu, antes de eu entrar na questão dos Estados Unidos, aconteceu uma coisa que mostra bem o quanto essas pessoas são patéticas. Tem uma certa doutora, que também é aquele esquema de patisserie, né? Só fazer pães, todo tipo de pães. Uma ruiva muito bonita,
filha de um ex-colega minha, num colégio que eu trabalhei. Uma mulher admirável e bonita. Aí eu escrevi no meu Twitter, né? Alguma coisa sobre ruivos bonitos e gentis seriam o melhor do mundo. Aparece um cidadão que eu não tenho a menor ideia de quem é, que adota aqueles nomes, né? Aquelas coisas clichê. E fala, nossa, isso não seria denotativo de machismo, não? E marca essa doutora, que, por sinal, ruiva, né? Ela deu uma resposta muito gentil, mas eu não resisti. Falei pro cidadão, falei, eu não sei se o que eu disse denota machismo, porque eu tenho TEA e eu sou muito conotativo. E, perdão, foi o contrário, eu falei, isso não está conotando machismo, porque eu tenho TEA e sou muito denotativo. E eu vou falar uma coisa para você. O fato disso ter ofendido um homem, ou pelo menos um suposto, e não uma mulher, fala muito sobre esses tempos horríveis em que a gente vive. E você pode continuar lacrando no seu perfil, no meu nunca mais, se fui, bloqueei. Porque tá assim. E o que que isso tem a ver com os Estados Unidos? Tudo. O que aconteceu nos Estados Unidos, processo de depauperação contínua, gentrificação contínua, rebaixamento dos níveis salariais. Cara, o salário médio do americano hoje, nominal, é o mesmo que era em 1977. Quer dizer, uma família americana, um trabalhador americano ganha hoje o mesmo que ganhava em 1977. Só que em 1977, com 6 mil dólares, se pagava a anuidade de uma universidade de ponta, como Harvard, Princeton, Stanford. Hoje, a anuidade dessas universidades é 60 mil dólares. Então, não vou nem falar sobre o padrão de consumo geral. As mercadorias permaneceram baratas, de um modo geral. Mas essa foi a estratégia. Transferir a produção industrial, é preciso entender isso se vocês quiserem entender o impacto dessa crise nos Estados Unidos. Eles transferiram a produção para a China, principalmente. Mas também para o norte do México, para nações do leste asiático. Fizeram isso de maneira contínua, ao longo de décadas. Isso garantiu que, na prática, o salário nunca subisse. Porque os empregos industriais, que são os que pagam melhor, eles foram escasseando. Para evitar um aumento da inflação dos produtos, essas empresas que transferiam suas bases industriais para a China, estou falando de China, mas tem outros lugares, mas China serve melhor ao nosso propósito. Essas empresas que transferiram as bases industriais para a China, eles cobravam preços baixos pelos produtos que eram fabricados em outros países. Então, você tem uma fábrica qualquer de uma empresa americana. Essa fábrica qualquer monta uma unidade na China, onde os custos de produção eram muito mais baratos. E aí esse produto feito na China pela empresa americana era mandado de volta aos Estados Unidos com preço competitivo. Por anos, décadas, isso segurou a inflação dos produtos nos Estados Unidos, mas segurou também os salários, pelo mecanismo que eu já expliquei para vocês. Ao mesmo tempo, os serviços não puderam ser exportados, por razões óbvias. A pessoa não podia estudar na China, ou tratar de dente, da saúde na China. Então, a inflação dos serviços, ela foi aumentando. A casa, que era
um bem destinado à moradia, foi lentamente se transformando em um investimento. Para ser um investimento rentável, ele tinha que render mais que a inflação. Então o que foi acontecendo com o preço dos imóveis? Foi aumentando, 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 de tal maneira que se tornou impossível fazer o que era comum na década de 1970, alguém com 20 e poucos anos comprar sua casa própria. E mais, com o preço da educação aumentando, você também, além de financiar sua casa, tinha que financiar seus estudos nos Estados Unidos. E tinha que ter um plano de saúde. Tudo isso acabava consumindo uma parcela cada vez maior dos salários. Cada vez maior. Perfeito? Então a população americana foi empobrecendo, empobrecendo, empobrecendo continuamente, sem parar, durante décadas. Ao mesmo tempo, o lucro das corporações aumentava. Então o ganho dos rentistas, dos especuladores imobiliários, dos banqueiros, dos financistas, só foi crescendo. Certo? Essa é a situação dos Estados Unidos hoje, e é como ela foi construída. Um país onde a maior parte das pessoas ganha muito pouco, tem que trabalhar demais para consumir o mínimo. E mesmo isso, cada vez mais difícil. Certo? Estamos chegando na casa da dona mãe, vamos fazer a troca de reféns. Aqui, ó, o que eu tô vindo resgatar é esse. É esse aqui. O Marcinho disse que é um negócio ruim para eles. Para mim foi bom. Pronto, estou levando reféns. Pão de queijo, biscoito de queijo. Aqui a dona mãe. Nossa senhora. Bom, onde a gente tava? Aí, eu tava explicando a crise nos Estados Unidos. Mas eu não vou explicar, sabe, com número, com dados. Não, não. Eu quero que vocês entendam como a coisa aconteceu. Para que vocês sintam o que está acontecendo. Certo? É, nós vimos que o processo de transferência das unidades produtivas, das unidades fabris, das indústrias americanas, primeiro para o norte do México, depois para a China, depois para o Japão, para o leste da Ásia, sudeste asiático, para todo mundo, foi um processo contínuo. E nós vimos que isso, ao mesmo tempo que manteve baratos os bens industriais, o que favoreceu a estratégia do consumismo como religião, fez os salários declinarem e não impediu a inflação dos serviços, certo? Mas a coisa mais profunda do que isso, certo? Bem mais profunda do que isso. Deixa eu tentar explicar para você. Olá. Então, durante todo esse processo, outras coisas foram acontecendo. O enfraquecimento dos sindicatos, por exemplo, foi o mais importante. Há inúmeras pesquisas, abundam pesquisas que mostram o seguinte, que quanto... Vou pegar um caminho bem longe para ir para casa, para a gente poder ir conversando. Andando, quando eu estou ansioso, eu tenho ansiedade. E hoje foi um dia, como eu disse, horrível. Mas andando eu consigo conversar, eu consigo raciocinar. Então, vou pegar o caminho mais longe para ir para casa. Fazer uma volta enorme, que aí eu posso continuar conversando. Mas voltando, ao longo de todo esse processo, o enfraquecimento dos sindicatos, como eu disse, inúmeras pesquisas atestam que quando os sindicatos são enfraquecidos, e quanto mais eles são enfraquecidos, mais os salários declinam em favor do lucro. Ou seja, sindicatos fracos ou poucos sindicatos torna os trabalhadores pobres e os burgueses ricos. Foi por isso que o Temer caiu matando em cima dos sindicatos com a reforma trabalhista. O objetivo era realmente enfraquecer sindicatos. Você pode ver que a conversa do direitoide, do liberaloide, sabe? Desse povinho é, nossa, sindicato é linda mamata. Só para roubar dinheiro do trabalhador. Aham, quem rouba dinheiro do trabalhador é o capitalista. Porque o lucro não é outra coisa que não o trabalho não pago. É a mais-valia, isso é óbvio. Certo? A ideia de enfraquecer os sindicatos é enfraquecer o poder de barganha do trabalhador.
A reforma trabalhista do Temer, que o inferno tem algum dia, teve esse objetivo: enfraquecer o trabalhador e diminuir os salários, para aumentar os lucros, evidentemente. Aí você tem essa conversa para boi dormir que diz: ó, se os salários forem diminuídos, mais gente vai ser contratada. Aham, claro que mais gente vai ser contratada. Por exemplo, aonde? Porque o que aconteceu no Brasil foi o exato. Foi o exato oposto, o desemprego aumentou. Mas se o salário diminuiu, como é que o desemprego aumentou? Isso é óbvio, porque esses liberais, a imprensa, trata todo mundo como burro. O que acontece é que, à medida que os salários foram declinando, a capacidade de consumo das pessoas foi diminuindo. Sem poder consumir, cada vez menores eram as vendas, certo? Você tinha venda cada vez menor. Ora, com as vendas diminuindo, os lucros também vão cair. Então esses imbecis, esses empresários brasileiros, como eles são burros, gente, meu Deus do céu. É o que dá estudar nessas unisquinas, né? Estudar administração de empresa em unisquina. Esse é o resultado de ficar estudando administração de empresa em unisquina. Os imbecis são burros do caralho, com todo respeito, que é possível ter com essa gente. Eles acreditam que salário é um custo. É só um custo. Diminui esse custo, o lucro aumenta. Só que os jumentos se esquecem que, para ele ter lucro, ele tem que realizar a produção. Como é que você realiza a produção? Vendendo o que você produziu. Certo? Vendendo o que você produziu. Ora, se as pessoas ganham menos e ganham pouco, elas não vão comprar. Então o lucro não vai ser realizado, porque a venda não se realiza. Certo? Isso seria óbvio. Deveria ser óbvio para esse povo burro. Mas não é. Não é, as pessoas não aprendem, elas se recusam a aprender. É o que ensina na Unesquina, suas teorias desses americanos fracassados. Como se eles soubessem ganhar dinheiro. Quem nos últimos 50 anos, 40 pelo menos, 45, soube ganhar dinheiro? Os chineses. E que autor chinês se ensina nas universidades brasileiras? Nenhum. Só ensina esses bostas desses americanos. Que fuderam com o país deles, que lascaram o país deles, que arrebentaram o povo deles, a nação deles, os trabalhadores deles. Certo? Ensina-se esses merdas, como se eles soubessem o que estavam fazendo. É óbvio que não sabem. Tanto não sabem que o resultado é esse que está todo mundo vendo. Certo? Um empobrecimento. Esse fenômeno que está acontecendo no Brasil, que aconteceu na Argentina, e que está acontecendo em uma escala muito larga nos Estados Unidos da América, vou descer por aqui porque parece mais seguro. O que aconteceu numa escala muito larga nos Estados Unidos da América vai acontecer no Brasil, sabe? O empobrecimento massivo da população. Eu trabalho como voluntário de pessoas que ajudam as populações em situação de rua. E é nítido o efeito dessas políticas merda sobre as pessoas, sobre os trabalhadores, sobre as trabalhadoras, sobre os jovens. Você fala, o jovem não quer estudar, mas para que ela vai estudar? Porque ela acredita que se a rebeldia contra o sistema, que ela acredita que a vida dele vai melhorar? Será que alguém tem coragem de chegar num jovem e falar, não, estuda que sua vida vai ser boa? Cara, eu fui professor 20 anos. E eu posso dizer para os jovens, mude a porcaria desse país, derrube esses velhos filhos de uma puta, derrube eles, ou seu destino vai ser muito pior que o dos seus pais, certo? Deixe de eleger esses pastores merda, deixe de eleger esses liberaloides, deixe de eleger Bolsominion, Ancap, Incel, toda essa raça de víboras. Ou o seu destino vai ser muito pior do que o dos seus pais. Você não vai viver melhor que ele, você vai viver pior. É para isso que o programa do MDB, Ponte para o Futuro, foi feito. O futuro que eles querem é um futuro que os trabalhadores oriundos da classe média e da classe pobre, bom, a classe média se transforma em pobre, e os pobres se transformam em miseráveis. Para que os ricos se tornem riquíssimos. Esse é o objetivo deles. O objetivo é esse. Perfeito?
para que isso aconteça, vou dar um exemplo de médico. Médico ganha muito, mas vai ganhar pouco. O processo já está acontecendo com o dentista. Por quê? Vou dizer uma coisa para vocês. A profissão de médico não tem muito futuro. Médico, hoje, é o datilógrafo do passado. Porque com os avanços cada vez maiores da robótica, da inteligência artificial, de tecnologias de aquisição de dados, médicos se tornarão simplesmente desnecessários. Robô faz cirurgia melhor, de maneira mais eficiente. Um computador com capacidade, um supercomputador, na verdade, o próximo supercomputador, com inteligência artificial e grande capacidade de aquisição de informação e processamento de informação, bem como instrumentos que consigam essas informações na forma de exames, eles podem trabalhar muito melhor que bioquímico do que biomédico, chegar a exames muito mais detalhados, com imageamento. O que é um tomógrafo? Por exemplo, junta a ideia de tomógrafo com raio-x, com todas essas ferramentas de imageamento. E você vai ver o quê? Você vai ver que a capacidade de aquisição de informação por mecanismos de robótica é cada vez maior, gente. Você junta todos esses exames que podem ser feitos por máquinas, coloca dentro de um programa de inteligência artificial e você vai ter um diagnóstico melhor do que o de qualquer médico possa te dar. Pelo menos esses médicos que não estão dispostos a trabalhar, que não estão dispostos a ouvir, que não estão dispostos a entender realmente o que o paciente quer ou precisa. Certo? Robô com inteligência artificial e computador faz muito melhor. E esses equipamentos estão surgindo. Já existem alguns no Japão, protótipos, existem também na China. Vai chegar um tempo, e não vai demorar esse tempo, que se coloca a pessoa numa espécie de cápsula, passa uma série de feixes de laser que mapeiam completamente o organismo da pessoa. A partir daí eles sabem o que a pessoa tem, fazem um diagnóstico, fazem um prognóstico e já diz que remédio tem que tomar. Se for necessário cirurgia, um robô com inteligência artificial faz a cirurgia melhor do que um médico. Pronto, é isso. E aí, meu filho, acabou a profissão de médico. Vai continuar existindo médico? Sim, mas nesses locais onde os médicos brasileiros, em sua maioria, não querem trabalhar. Na Amazônia, nos rincões, entre os pobres, entre essa gente que os médicos, em sua maioria, não querem nem saber. Gente como eu, por exemplo. Gente como eu. Pessoas como eu não vão ter dinheiro para pagar esses instrumentos, esses equipamentos. Vão ter que ser atendidos por médicos de verdade. Só que esses médicos de verdade, a necessidade deles vai cair porque, tá? 30% que é hoje, certo? 30% que é hoje. E aí, gente, o salário de todos os médicos, bom, se a necessidade for de 30% dos médicos atuais, o salário vai ser de 30% que eles atualmente ganham. Vai ter uma queda brutal no salário médio dos médicos. Quem fica rico não é necessariamente o médico. Rico fica o dono de hospital. Certo? Veja o que está acontecendo com os dentistas. Cada vez mais, dentistas são funcionários de clínicas. Certo? Dentistas são funcionários de clínicas. Foi-se o tempo que a maioria dos dentistas trabalhava para eles mesmos. Dentista cada vez mais funcionário de clínica. Isso vai acontecer com os médicos. E aí eles vão entender que não fazem parte da classe dominante. Eles vão entender que faz parte da classe trabalhadora. Mas a questão não é de vingança. Quando essa classe em particular, a questão não é essa. O que a gente tem que ressaltar numa situação dessa é a questão da divisão de classes, da gentrificação das profissões. Engenheiros serão substituídos por inteligência artificial. Médicos vão ser substituídos por inteligência artificial mais robótica. Dentistas podem ser substituídos por inteligência artificial mais robótica. Farmacêuticos.
biomédicos. Quantas profissões vão falar? Até professores. A maioria dos professores é substituível. A maioria dos professores não está nem aí com os alunos. Acha bonitinho que todo mundo se saia mal. E isso vale para o professor universitário também. Os professores que não poderão ser substituídos, nunca, são os do ensino fundamental 1 e 2. Esses precisam de contato humano. Os demais, eu não diria todos, mas em sua maioria serão substituídos pela tecnologia. Seja por robôs que darão aula no lugar deles, ou seja por bons professores que darão aulas que serão repetidas virtualmente. Certo? E aí, profissões que a gente achava insubstituível, elas vão desaparecer. O capital tem que achar uma solução para isso, dentro de uma estrutura que aumente a concentração de renda. A ideia é que haja cada vez menos pessoas ganhando muito dinheiro e que todos os trabalhadores ganhem cada vez menos, certo? Pouquíssimos muito ricos, muitíssimos muito pobres. Isso está acontecendo nos Estados Unidos. E olha que os Estados Unidos nem de longe tem uma tecnologia tão grande quanto aquela que você vê na China ou no Japão. É isso que está acontecendo lá. Isso está acontecendo na Europa. Você certamente deve conhecer algum europeu. Alguém que morou nos Estados Unidos. Um europeu é melhor. Um europeu que morou na Europa, por exemplo, até a queda do Muro de Berlim, até o fim da União Soviética, pode dizer muito bem o que aconteceu com o padrão de vida e de consumo dele depois da criação da União Europeia, certo? E ele vai falar para você o que aconteceu com o padrão de vida dele. A Inglaterra é um ótimo exemplo. Margaret Thatcher, ela conseguiu a proeza de liberalizar também o Partido Trabalhista. Não sei se vocês conhece a figura decadente de Tony Blair. Tony Blair, junto com Bill Clinton e Fernando Henrique Cardoso, formou a chamada Terceira Via. O que é a Terceira Via? Nem direita nem esquerda, ou seja, direita. Direita liberaloide. Essa que deu origem aos wokeístas identitários de hoje. Certo? Essa que tem vergonha de ser esquerda. A esquerda que tem vergonha de ser esquerda. A esquerda que sonha em ser direita. Que fala em teto de gastos, equilíbrio fiscal, arcabouço, reforma, desestatização, modernização, né? Essa suposta esquerda surgiu com Tony Blair. Foi um triunfo da Margaret Thatcher. Conseguir fazer a esquerda ter vergonha de ser de esquerda. Conseguir fazer ela abraçar pressupostos teóricos que são da direita. Políticas que prejudicam a classe trabalhadora e beneficiam apenas os ricos. Certo? Sobre isso nós estamos falando. Sobre esse tipo de gente. E nos Estados Unidos, evidentemente, isso aconteceu em primeiro lugar do que em qualquer outro lugar do mundo. Com Ronald Reagan. Depois da derrota de Jimmy Carter. Conseguiu derrotar Jimmy Carter. Teve a época do filme Rambo, né? As pessoas se cansaram. Houve uma espécie de renascimento patriótico. Esse renascimento patriótico nós vimos no Brasil no que deu. Né, os patriotários, os patriantas nos Estados Unidos. Eu não sei se muita gente assistiu só Rambo 2 e Rambo 3. Rambo 1, primeiro Rambo, é um filme sobre... O Sylvester Stallone foi brilhante. Ele pegou... Como é que é o nome? Tem uma palavra. Espírito do tempo, sei lá o que, Geist. Ele pegou... Zeitgeist, a palavra é essa, a palavra em alemão, Zeitgeist. Sylvester Stallone capturou muito bem o Zeitgeist da época dele e está capturando bem o Zeitgeist da época atual. Não sei se vocês viram a entrevista em que ele fala que não quer no set dele
homens soja e mulheres granola. Essa foi a expressão que ele utilizou. Homens soja e mulheres granola. Ele não quer mais a sete dele. Então ele está capturando o espírito do tempo. As pessoas encheram o saco, estão enchendo o saco de wokeístas. Sabe? Do mimimi. Do blá blá blá. Da letrinha. Que não leva em consideração o preto de verdade, o pobre de verdade, o trabalhador e a trabalhadora. As pessoas estão enchendo o saco. Certo? Estão enchendo o saco, estão se cansando. E o Sylvester Stallone foi o primeiro, lá no finzinho dos anos 70, a entender isso. Falou, cara, as pessoas estão enchendo o saco. Não estou dizendo se ele está certo ou está errado. É um pé de tamarindo, gente. Um homem tamarindo. Não estou dizendo se ele está certo ou está errado, não. A questão não é essa. Nós nem estamos fazendo julgamento deontológico. Eu estou tentando explicar para vocês o que aconteceu. E aí o nosso colega Stallone, ele entendeu bem o Zeitgeist, percebeu que as pessoas estavam ficando de saco cheio e fez Rambo 1. Rambo, que era um cara que tinha vindo da Guerra do Vietnã e aí enfrentou os protestos, né, contra a guerra e tal, e estava sendo perseguido pelas próprias autoridades, mesmo depois de ter supostamente, né, visão dele da vida pelo país dele. E essa mensagem pegou fundo, cara, porque de fato foi isso que aconteceu. Nossa, que acerola a vida. Mas enfim, Stallone pega o leitmotiv. E aí Rambo 2 foi um sucesso muito maior. Teve, sei lá o que, o lutador, Rock, o lutador, né? Escadariza Filadélfia. Era um homem-homem. Não um homem soja. Era um homem-homem. E isso encantou muita gente. Aquele discurso meio cut, né? Não interessa o quanto você bate. Interessa o quanto você aguenta apanhar. Essa coisa tóxica que ainda existe até hoje, né, que romantiza o sofrimento, a exploração. É, isso apareceu em Rock Lutador, não sei se, acho que no Rock 2, né, é isso, eu falo pro filho dele, um dos filmes da franquia, a própria noção dessas franquias, né, antigamente, gente. Eu não sou dessa época, mas eu e não sou o maior entendedor de cinema. Mas os filmes, na verdade, quem mudou isso tudo foi Guerra nas Estrelas. Depois de Guerra nas Estrelas, foi um lance muito efeitos especiais, história baseada em fantasia. Guerra nas Estrelas deu um novo leitmotiv para os filmes. Certo? Um novo leitmotiv. Que é esse baseado em efeito especial, numa história supostamente cabulosa e tal. O cinema mudou para sempre. O tipo de filme de antes de Guerra nas Estrelas era um, e o tipo de filme de depois de Guerra nas Estrelas é outro bem diferente. Olha lá a igreja, né? Ah, meu Deus, estão reformando. Eu tenho que passar mais perto, mostrar para vocês. Certo? E nós estamos falando, gente, desse período histórico. Fim dos 70, começo dos 80. Que foi quando começou a passagem da transição da sociedade americana, formada por trabalhadores de classe média, que ganhavam bem, que conseguiam sustentar bem as suas famílias, para uma sociedade que passou a viver cada vez mais na fantasia. Quando eu falo que não esses filmes, tipo DC Comics, Marvel, essas bobagens com dragões, né, vikings, que nojo eu tenho de viking, aqueles branquelos inúteis, certo? Não gosto disso não, acho que muito nada a ver, e passa por essa ideia de fantasiar, né, porque você não quer mais transformar a realidade, ninguém quer mais transformar a realidade. As pessoas querem viver uma fantasia.
existe uma diferença muito grande entre ter um sonho, como o reverendo Martin Luther King Jr. tinha, I have a dream, e ter uma fantasia, que é você ser um viking, que é você ser um cavaleiro Jedi, que é você ser um super-herói vestido de capa, um americano imbecil, que acha que está acima do bem e do mal. O super-homem que nem homem é. Certo? Esses são os novos tempos. Esses são os novos tempos. A reforma da igreja começou por lá, então nós vamos ter que fazer outra curva. Mas como eu disse, eu só estou andando para fugir da ansiedade. Então tá tudo bem. Né, eu quero muito ter uma live hoje, mas eu não consigo sentar e olhar para o monitor do meu computador. Não depois do dia de hoje. Que sabe quando você não tem nada e até isso te toma? É isso, né? Eu tinha $240, não tenho mais. Eu já estava ficando chateado porque o dólar caindo significava que o dinheirinho que o Google e o YouTube iam me passar ia só diminuindo. Mas às vezes eu apertava tudo. Repito. Eu recebi um negócio falando que meus canais foram paralisados porque eu não enviei para eles um número de PIN que eles nunca me enviaram. Faz 4 meses que eu requisitei. Eles nunca enviaram. E aí eu tinha que reenviar para eles esse número que eu nunca recebi. Por não ter enviado para eles o número que eu nunca recebi, eu na prática estou desmonetizado. E é isso que Leider, que já estava numa situação ruim, bom, piorou, né? Não há nada tão ruim que o capitalismo não consiga piorar. É isso. Vou falar para vocês, gente. Doeu. Deixa eu tentar mostrar. Eles limparam aqui, ó. Se chama bater passo. A igrejinha tá lá na frente, não consegui. Cadê a mal? Dá pra ver a torre. Vamos reformar. Isso é bom. Tomara que consiga. Faz tempo que eu não vou rezar. Que nem pra isso eu não tenho força. Mas vamos voltar, né? Tá falando da situação dos Estados Unidos. Então, nesse período, fim da década de 1970, começo da década de 1980, e ao longo da década de 1980, todas essas coisas foram sendo modificadas na estrutura da sociedade americana. A princípio, como quem afunda lentamente na areia movediça, eles não entenderam que os salários pararam de crescer, mas os lucros não. Na verdade, eles estavam inebriados por esse aumento de lucros. Eles estavam inebriados. Foi a época que um pessoalzinho, cheirador de pó, apareceu nas Yuppies apareceram na década de 1980. Os Yuppies, foi a era dos Yuppies. As pessoas que perceberam que a especulação financeira estava dando mais dinheiro do que o trabalho produtivo, que compensava muito mais você investir no mercado de ações, no mercado imobiliário, do que numa loja, numa mercearia, numa marcenaria, numa pequena fábrica, certo? Pessoas que primeiro entenderam que a produção estava sendo transferida para o exterior e que o negócio era a especulação. Os Yuppies, isso, Yuppies com Y, Yuppies foram os primeiros a sintetizar esses novos tempos nos anos 80. Perfeito? E aí vem os anos 90. Nos anos 90, com o fim da União Soviética, 1991, o mercado comum europeu é abolido, o Tratado de Roma é abolido e cria-se a União Europeia. E a ideia da globalização. A globalização, ela tem uma função interessantíssima que pouca gente comenta. Eu gostaria de comentar para vocês entenderem o que vai acontecer com os Estados Unidos, com os americanos. Ela serviu para enxugar dólares. À medida que você... À medida que as unidades produtivas eram esparramadas pelo mundo, fábricas iam se abrindo,
de acordo com a vantagem competitiva. Vou dar um exemplo. Aqui na minha cidade tem uma montadora da Mitsubishi, mas não tem nenhuma fábrica de autopeças. Isso quer dizer que todas as peças vêm de fora. Algumas do Brasil mesmo, mas a maioria da Holanda, da Tailândia, do Japão. Catalão é o segundo município que mais importa no estado de Goiás. Só perde para Anápolis. Importa mais de US$1 bilhão. Importa não só para o Mitsubishi, mas também para John Deere. E uma série de empresas químicas, mas principalmente essas duas. Mitsubishi, que é japonesa, John Deere, que é americana. Veja, quando você importa peças da Tailândia, da Holanda, do Japão, para montá-las no Brasil, você compra e paga em dólar por peças tailandesas, compra e paga em dólares por peças japonesas, compra e paga em dólar por peças holandesas, certo? Então você está fazendo o dólar circular no mundo, o dólar ser necessário no mundo. Esse é o objetivo. Isso vai aumentando o consumo de dólares, e toda vez que você faz uma transação em dólar, algum banco, em algum lugar do mundo, está ganhando algum dinheiro. Certo? Está ganhando dinheiro para fazer a transação, como intermediário. Então ele está abocanhando a parte que deveria ser da indústria, que deveria ser do trabalhador. Então, quanto mais a globalização avança, mais os salários declinam. E as pessoas passam a ganhar menos, para que os magnatas, né, os especuladores, ganhem mais. Então você aumenta muito a riqueza de uma classe global de especuladores e financistas para diminuir globalmente o valor dos salários. Certo? Então, embora venda essa ideia de que no mundo inteiro o emprego industrial prospera à medida que a globalização avança, o que acontece é exatamente o contrário. Os operários, que têm que concorrer com operários no mundo inteiro, com salários baixos, passam a ganhar cada vez menos. Para que quem realiza essas intermediações financeiras, os banqueiros, os especuladores, ganhem cada vez mais. Veja, nos anos 90, já estava claro para a sociedade americana as consequências dessa política contínua de depauperamento do nível geral dos salários. Nos anos 2000, nos 90 já teve as primeiras guerras, né? Primeira guerra do Iraque, Bush pai aproveitou o fim da União Soviética e invadiu uma nação soberana. Hoje parece que isso é uma coisa horrível, né? Mas os americanos fizeram muitas vezes. Aí nos anos 2000, George W. Bush foi o primeiro do que viria a ser uma série de presidentes que não foi eleito pela maioria. Ele ganhou mediante fraude, fraude que aconteceu na Flórida. E para legitimar o seu poder, teve aquele lance das Torres Gêmeas, supostamente causado por 21 terroristas árabes e sauditas, em sua quase totalidade, um egípcio. Olha, se a maior parte dos terroristas era saudita, se o líder do grupo terrorista era saudita, se o dinheiro para o terrorismo era saudita, se o treinamento foi feito na Arábia Saudita, é óbvio que o culpado foi o Afeganistão. É evidente isso. E o Iraque. Então, esses dois países foram bombardeados. O Iraque, porque tinha armas de destruição em massa. O Colin Powell até mostrou um pó, né? Pozinho. Na ONU, para falar que aquele pó era uma arma biológica iraquiana. O cinismo dessa gente é surpreendente, é inacreditável. A cara de pau, mentiu para o mundo inteiro, sem a cara nem queimar, né? E aí destruíram o Iraque. Passado algum tempo, destruíram o Afeganistão. O Afeganistão começou naquela época.
com a guerra de 20 anos, os Estados Unidos gastaram 2 trilhões de dólares e perderam, como perderam também a guerra do Iraque. Mas o objetivo dos Estados Unidos nunca foi ganhar a guerra. O lucro está em travá-las, não em vencê-las. Travando, eles impõem aquilo que eles mais exportam, que é leis e valores, né? Forçam os próprios Estados Unidos e aliados a comprarem cada vez mais dinheiro em armas. Porque as indústrias que sobraram nos Estados Unidos foram essas. É energia suja, petróleo e arma. É o que os Estados Unidos fabricam hoje. Mas para que a necessidade de armas exista, é importante que haja guerras. É fundamental que a guerra exista. Eles vivem e colocam o mundo no estado de guerra contínua, perpétua. Para assim eles conseguirem vender armas para o mundo inteiro. Armas caras, armas ruins. O F-35 é um exemplo ótimo de uma arma horrível. Tem mais de 800 projetos, 800 falhas de projeto. É uma arma péssima, mas que custa 100 milhões de dólares e vende como pão quente. Porque você compra a arma ou os Estados Unidos vão usar ela em você. Essa é a lógica. Colocar o mundo inteiro para financiar o complexo industrial militar. Ao passo que isso ia acontecendo, a situação do trabalhador americano ia degringolando. Embora Bill Clinton tenha sido um sujeito horroroso, detestável, do ponto de vista da classe trabalhadora, ninguém prejudicou mais os trabalhadores e trabalhadoras dos Estados Unidos do que Barack Obama. O Barack Obama, ele é conhecido por ter sido responsável pela morte de 2 milhões de pessoas nas guerras que os Estados Unidos travaram no governo dele, mas ele fez muito pior que isso, dentro do país dele. Quando houve uma crise financeira terrível, causada pela desregulamentação, lembra? Aquele esquema de que o dinheiro investido no mercado financeiro, no mercado de acionário, no mercado imobiliário, estava dando muito mais dinheiro do que produzir. Então, ao longo dos anos, foi se afrouxando a regra para os bancos e para as financeiras operarem. E aí a especulação foi aumentando, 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 até que um dia, como era previsível, em 2007, 2008, o sistema quebra. Para resgatar os bancos e o sistema imobiliário dos Estados Unidos, sabe o que o Obama fez? O Obama resolveu usar dinheiro público para pagar o prejuízo dos bancos. Mas, ao mesmo tempo, quem comprou casa e não estava dando conta de pagar, esses iam perder a casa. Quer dizer, os bancos receberam dinheiro pelos trabalhadores que não conseguiam pagar pelas casas, mas mantiveram o controle das casas. Eles puderam tomar a casa do trabalhador. Vocês compreenderam? Eu sou um trabalhador americano. Eu financiei a minha casa. 30 anos. Depois de 10 anos, eu não dei conta mais de pagar. Aí o banco toma minha casa. Mas antes de tomar minha casa, o banco já tinha sido ressarcido do prejuízo que eu dei. Então ele ganhou muito, porque ele retomou a casa, ele ficou com os 10 anos que eu paguei, e o prejuízo dos 20 anos que eu não paguei, o governo pagou para ele. Vocês entenderam? Ele ganhou os 10 anos que eu paguei, os 20 anos que eu deixei de pagar foram pagos pelo governo e ainda retomou a casa. Não tem negócio melhor no mundo do que ser banqueiro e agente imobiliário nos Estados Unidos, porque o governo te garante a expensa do trabalhador e da trabalhadora, a expensa de quem mora na casa. Então, esse processo foi acontecendo nos Estados Unidos e, evidentemente, primeiro milhares, depois dezenas de milhares, agora centenas de milhares de pessoas foram jogadas nas ruas. Certo? E os que não foram jogados passaram a viver de subemprego, de bico em bico, trabalhando cada vez mais para ganhar cada vez menos. Teve uma reportagem em 2016, não teve nenhuma mais depois disso no mesmo tema, já procurei. 2016 tem uma reportagem que mostrou a situação horrível dos Estados Unidos em que meninas no país inteiro estavam se prostituindo, se vendendo para conseguir levar comida para casa. Tem muitas reportagens dessa época que depois nunca mais tocaram no assunto. É claro que a situação só piorou, certo? Tem muitas reportagens dessa época que mostram famílias em que os meninos iam para o tráfico ou praticar pequenos furtos. E as meninas iam se prostituir, se vender em troca de comida. E algumas vezes para levar para os irmãos menores, para a mãe e para o pai. Essa situação também aconteceu na Inglaterra, largamente. Hoje ela acontece na Inglaterra. Tem reportagem dos anos, no início da década de 2010, mostrando moças na Inglaterra que recorriam a serviços sexuais para conseguir pagar a faculdade. Na década de 20, mudou para mulheres que recorriam à prostituição
para conseguir levar comida para alimentar os filhos ou as mães doentes. E isso que foi acontecendo ao longo do tempo com a classe trabalhadora na Europa e nos Estados Unidos. E é essa situação que vai piorar, e vai piorar muito, mas vai piorar demais. Então, Leida, você está falando que toda essa situação que você passou aqui quase uma hora descrevendo como aconteceu, como foi que chegou até isso, que já é horrível, que essa situação vai piorar, sim, é exatamente o que eu estou falando. Quando a gente fala que os Estados Unidos vão quebrar, muita gente pensa nos bancos, né? Pobrezinhos dos bancos, né? Que vida triste, sofrida de um banco. O dinheiro que eles têm vai valer cada vez menos, até não vai valer nada, quando o dólar não vai valer nada. Quando o dólar deixar de valer, bancos têm, não vai valer nada. Que tristeza para os bancos. Não, gente. Tristeza para essas pessoas que já estão lascadas, que já estão numa situação muito ruim. Se os Estados Unidos têm hoje cerca de 750 mil homeless, quando a crise estourar, o que vocês acham que vai acontecer com os empregos, que já pagam mal? Os Estados Unidos vão perder milhões deles, dezenas de milhões deles. E a renda da grande maioria dos americanos é o salário. Significa que, desprovido dessa renda, as pessoas vão ficar sem nada, a não ser dívidas. Essas vão continuar existindo. E essas o governo vai ajudar os bancos a recuperar. Então essas pessoas, milhões delas, vão ficar sem casa, sem ter com que pagar a comida, os remédios. E eu não preciso dizer o que vai acontecer com as pessoas privadas de casa, comida e remédio. Aos milhões. É isso que vai acontecer. Sabe, eu vejo a história que eu contei hoje de manhã do seu Jair e do seu Lula. Foi só um comentarista aqui no canal que me chamou a atenção para a ironia dos nomes. Seu Jair e seu Lula. Seu Jair é um gaúcho, saiu do Rio Grande do Sul uns 2 anos atrás e veio parar nas ruas da minha cidade. Uma semana atrás ele morreu de pneumonia. A vida nas ruas é muito sofrida, dormir nas ruas é muito ruim. Eu não preciso dizer isso para vocês. Não preciso dizer isso para vocês. Mas o fato é que, como eu já venho mostrando, a temperatura vem abaixando. As noites, dos 21, 20 graus de sempre, caíram para 18 graus, para 16 graus, agora está em 11 graus. Para quem mora nas ruas, isso é péssimo. E eu vou dizer uma coisa para vocês. Eu, quando era mais jovem, nos tempos que o PT destruiu nossas vidas, eu viajei bastante. Viajei bastante. Como mochileiro. Deixa eu contar para vocês a história disso aqui. Tinha uma placa aqui que homenageava o nome que... o homem que dá nome a essa rua. Fundou um supermercado, né? O supermercado chamava Super Nicolau. Esse filho de uma chocadeira, a filha dele tinha feito um casamento arranjado, se apaixonou de verdade, fugiu com outro homem, e ele ajudou o genro a matar a própria filha. Esse filho de uma cadela, esse turco miserável, esse árabe maldito, recebeu o nome dessa rua que vocês estão vendo aqui, ó. Vou mandar um pouco por ela. Ela recebe o nome de um cara que mandou matar a própria filha. Eu quero que vocês saibam disso. Que essa rua foi homenageada pelos vereadores de Catalão, o estado de Goiás, né? O nome dessa rua foi dado, repito, pelos vereadores de Catalão, estado de Goiás, como homenagem a um homem que mandou matar a própria filha. Ok? O antigo fundador do supermercado Nicolau. É. Atenção, ouça o que está acontecendo todos os domingos. É isso aqui. É bom que vocês saibam disso. Porque o interior é assim. Aonde minha tia mora, também leva o nome de um assassino. Mas, né, pertence às famílias tradicionais da minha cidade. Então, normal, né? Vamos homenageá-lo. O que é mandar matar a própria filha?
por causa de um crime de honra, né? Esse é o valor que os vereadores de Catalã no estado de Goiás querem passar. São os valores tradicionais. Mas vamos voltar. Agora que eu já contei essa história horrorosa, vamos voltar aqui. Porque eu ainda não tenho força para chegar lá em casa e encarar a minha vida. As Big Techs já estão demitindo pessoas às dezenas de milhares. Sabe as empresas desses bilionários, de Jeff Bezos? Bilionário, quase trilionário. Ele demitiu centenas de milhares de trabalhadores no mundo inteiro. E todas as Big Techs, incluindo a que pegou meus $240, que era o que eu tinha, também estão demitindo gente aos montes. Aos montes. Para aumentar os lucros, né? A ideia é essa. Agora, se centenas de milhares de pessoas perdendo o emprego é ruim, imagina quando o número chegar em dezenas de milhões. Só imagina. Não é uma questão de, ó, o sistema financeiro dos Estados Unidos, os bancos dos Estados Unidos vão entrar em colapso. Gente, eu tô me lixando. Com todo respeito, perdão pela palavra, eu tô cagando se esses bancos vão enfrentar uma crise terrível. Eu quero que eles enfrentem. Mas o problema não são esses bancos. O problema são os trabalhadores, as trabalhadoras, as pessoas que têm que sustentar suas famílias e se sustentar. Essas pessoas vão sofrer muito. Procure saber como as pessoas viviam durante a crise de 1929 nos Estados Unidos. E eu digo que vai ser pior, porque hoje as pessoas são muito mais dependentes da energia elétrica. As pessoas hoje sabem muito menos do que aquelas daquela época sabiam. Gente, o jovem moderno não sabe fazer bolo. Sabe, eu não digo isso aqui não, ó. Pão de queijo e biscoito de queijo, que minha mãezinha fez. Uma hora eu vou convencer ela a... Aqui, ó, a mostrar pra vocês como é que se faz. Biscoito de queijo e pão de queijo. O jovem moderno não sabe fazer bolo. Ele compra aquele negócio que vem em caixinha, mistura leite, ovo, bate na batedeira, coloca pra assar. Isso talvez eu dê conta, mas ele não sabe fazer o bolo, bolo. Se eu tiver condição, quer dizer, agora... agora o meu projeto acabou, né? Porque... minha monetização foi-se. Mas a minha ideia era mostrar a minha mãe fazendo cada uma das 400 receitas de família que eu tenho. Antigas. Como era feito antigamente. Porque era feito, é incrível a gente pensar nisso, que as pessoas sabiam fazer bolos, e dezenas de tipos de bolo, de biscoito, de bolacha, de doce, de salgado. Agora elas não sabem mais. E se elas não sabem mais no Brasil, imagina nos Estados Unidos. Imagina o que, é que vai ser feito dessas pessoas sem emprego, sem casa, sem renda. Certo? Imagina o que vai ser feito dessas pessoas. Certo? Só vocês imaginarem. É isso que espera os trabalhadores e as trabalhadoras dos Estados Unidos. Isso é o destino que espera eles. Num país que agora não tem mais comida. A Inglaterra não tem mais comida. Eu vejo a Inglaterra enchendo o saco dos russos. E sabendo que se os russos mandarem dois quinjal, um para o aeroporto de Heathrow e um para a entrada do túnel da Mancha em Dover, a Inglaterra desmorona, desmorona em duas semanas, porque de tudo eles dependem. Tudo eles importam. Comida, papel higiênico, equipamento de higiene e limpeza, energia. O que, que os ingleses são capazes de fazer sem tudo que vem pelo aeroporto de Heathrow e pelo canal da Mancha? Você não é capaz de fazer nada. A Inglaterra não produz nada. Os Estados Unidos é uma Inglaterra crescida. Quer dizer, não é só eles ficarem sem emprego, sem casa, sem renda. A questão é muito mais complexa. A questão aqui é que eles vão ter que encarar
o fato de que não tem o que consumir. É tudo feito na China, não tem o que comer, é tudo importado, é tudo transportado por grandes distâncias. Essa é a situação que aguarda os americanos, que já é uma situação que mais ou menos os suecos e os ingleses estão vivendo. Então, quando eu falo da grande crise que se avizinha, eu sinceramente eu não estou preocupado com as empresas, com bolsa de valor, com o banco, com o valor do dólar. Não. Estou preocupado com os meus irmãos, criados pelo mesmo Deus. Trabalhadores, trabalhadoras, os jovens, os idosos. O que, que vai ser feito dessas pessoas? Qual será o destino dessa gente? Não é uma preocupação do indiano que governa a Índia, do banqueiro indiano que governa a Índia, não é uma preocupação do banqueiro que governa a França, não é uma preocupação do caparte banqueiro que governa os Estados Unidos. Eles não estão nem aí. Eles não estão nem aí. Mas a gente deveria. Porque quando isso acontecer com eles, o que vai acontecer conosco não vai ser muito diferente disso. E aí você pensa, Leidria, a guerra. Cara, a guerra está sendo travada agora. A guerra que a gente não está nem lutando é de nós contra eles. E o objetivo da Rússia, do Irã, da China, é fazer com que essa situação que eu descrevi chegue o quanto antes e seja o quanto possível dolorosa. Infelizmente, nisso os russos estão corretos. Eles não vão derrubar o sistema enquanto você tiver esperança de que alguma migalha desses miseráveis sobre. Enquanto ainda tiver idiota acreditando em coach que você é do tamanho dos seus sonhos, que basta você trabalhar enquanto eles dormem. Enquanto tiver esse tipo de gente acreditando nesse sistema, acreditando em democracia, as pessoas vão aceitar tudo isso que eu estou descrevendo. Eles só vão se rebelar, se revoltar de verdade quando eles perderem completamente a confiança no sistema. E eles só vão perder a confiança no sistema quando o sistema desmoronar. A Rússia não vai fazer o sistema desmoronar porque ela é má, porque o Putin é ruim, não. É porque estavam tentando destruir a Rússia, tentaram destruir a Rússia muitas vezes. E agora ela chegou à conclusão que eles precisam destruir o Ocidente, precisam destruir o capitalismo. Não porque eles mesmos sejam socialistas. É porque ou eles destroem o capitalismo financeiro, ou o capitalismo financeiro destrói o mundo, eles inclusos. A luta é civilizacional. A guerra é sobre isso. É claro que importa o que está acontecendo em Bakhmut. É claro que foi genial a estratégia da Federação Russa de bombardear uma unidade Patriot em Kiev, deslocar toda a estrutura de defesa para a cidade de Kiev para tentar recompor a defesa da capital ucraniana, e ontem desceu o burrai sem dó em Odessa, aproveitando que a cidade tinha ficado sem defesa, na verdade, para transferir equipamento de defesa para Kiev. Eles canibalizaram equipamento de defesa de todas as cidades da Rússia, agora virtualmente, da Ucrânia, perdão, e agora virtualmente todas as cidades da Ucrânia podem ser bombardeadas à vontade, porque a defesa que tinha foi transferida para Kiev. Quer dizer, o plano foi brilhante, brilhantemente executado. Brilhantemente executado. Mas a questão não é essa. Não é isso que vai destruir os Estados Unidos. Na verdade, está destruindo a Ucrânia, está destruindo a Europa, para benefício dos Estados Unidos. Só que o que é dos americanos está guardado. Essa crise, claro que foi a somatória no conjunto de erros que o Ocidente cometeu, que o capitalismo cometeu, mas evidentemente ela também foi planejada. A China, os árabes, os indianos, a Rússia perceberam as fraquezas do sistema e estão usando as fraquezas do sistema contra o sistema. Os ricos americanos, eles acreditam que vão sair invulneráveis, né? Certo? Eles acreditam que é só montar num foguetinho do Elon Musk e ir para a Lua ou para Marte. Só que isso não vai acontecer. Eles estão presos no mesmo planeta que nós. E esse planeta está mudando. Esse planeta está mudando. Os tempos que se avizinham serão difíceis. Serão muito difíceis. Não vou mentir para ninguém. Os
tempos que se avizinham são difíceis. Mas eu acho que eles também são necessários. Porque por mais quanto tempo a gente iria tolerar viver essa vida? Por mais quanto tempo? Eu acredito que quem tem filhos, e eu acredito que tem netos, sobrinhos, eles querem e devem ter o direito de desejar um mundo melhor, se não para eles próprios, ao menos para os que virão, ou para os que já existem e cujos sonhos foram roubados. Acho que é um direito legítimo. Em Coríntios 13:13, Paulo de Tarso disse: é importante ter fé, esperança e amor. Mas está difícil amar. Está muito difícil amar. Então vamos ter fé. E vamos ter esperança. É isso, gente. Não sei se foi a melhor live que eu produzi, provavelmente não, eu peço perdão, hoje foi um dia que a minha alma foi macetada, que eu perdi a esperança, o amor eu já não tinha, então só me restou a fé. É o que me restou então que eu dou para vocês. Espero que amanhã seja um dia melhor para todos nós, né? Na verdade, só de esperar que exista amanhã está sendo esperançoso. Então é isso. Boa tarde, boa noite, na verdade, para todos vocês. Obrigado quem me acompanhou até aqui. Fiquem bem.